comecei com o Seu Cláudio em 1937. Muito atrasado. Quando eu cheguei no trem, não tinha praça nenhuma, não. Era mato. Aqui no Cláudio. O prédio bonito que ainda hoje está. Está aproveitado, né? Pois era ali que o trem parava dele. Na Refesa, né? Para chegar lá no ginásio, que era ginásio de Alcejante, que meu irmão era diretor, eu fui me hospedar lá. E eu perguntei ao rapaz, onde é o ginásio? É lá no centro? Não, é aqui pertinho. Mas a passei de lá da estação até chegar perto do ginásio era mata. Eu disse, isso aqui é o Crato, porque eu fui por 12 anos estudar em São Paulo. Ora, saí lá de São Paulo, passei pelo Rio, com tanto progresso. Quando eu penso que o Crato fosse uma cidade mais ou menos, como uma daquelas mais pequenas que tem perto da capital de São Paulo. Embora que Jundiaí era considerado, quando eu estudei lá, a terceira cidade industrial do país. Essas enxadas que tinha por aqui, foi-se tudo, Marco Tupi era lá. A caixa de fósforo que aqui se usava, antes eu ia, eu conhecia as caixas de fósforo, era bem perto do colégio onde eu estava. Tinha 600 fábricas em Jundiaí. E nos subúrbios. Para volta, sair de lá, para Crato, foi uma diferença tão grande, é meio que sair do Crato e ir para um sítio. Fiz uma escala ali nas irmãs Santa Teresa, elas têm um sítio também. Pequeno, mas tem. Eu fiquei lá na capela e eu fiquei lá à procura de um terreno aqui no pé da serra. Muito difícil. De 1960. Aí então falei com a madre geral, que era a madre Tereza, eu passava 6 meses lá na capela dela e procurando um sítio, uma localidade para eu fundar minha escola aqui no pé da serra. E encontrei muita dificuldade. Naquele tempo, o dinheiro valia mais, mas era mais difícil de conseguir o dinheiro. Então, enquanto esperava a oportunidade de aparecer a venda de algum sítio ou alguma casa, nem que fosse de prática, fiquei pedindo para passar lá 6 meses. E, no entanto, você pode imaginar como foi difícil. Passei 6 anos e 6 meses. Nesta época onde o Brasil estava em plena revolução política, né? Muito difícil. Então, aproveitei e continuava
aparecia a oportunidade para fazer a compra, a aquisição da casa, aí fui fazer faculdade. Eu não tinha feito faculdade, eu tinha feito estudo de cidade, mas não era ainda equiparado. Aí fui fazer a faculdade e escolhi a anglo-germânicas, porque eu observei que as escolas do Crato tudo em inglês. E todas as escolas exigia a carteira do MEC. Quem não tivesse a carteira do MEC não podia ser professor. Podia sim, substituir pouco tempo. Aí então eu tinha que ganhar, seja lá como for, para comprar a casa e o sítio, o local do sítio. E aí fiquei 6 anos e meio lá nas Irmãs. Mas isso no período da tarde, eu sempre andava procurando, até que encontrei. Lá na Luanda, sabe onde é a Luanda? Sim. Você é cratense de onde é? Eu sou de Fortaleza, mas eu estou morando aqui. Já faz tempo? 6 anos. Então já conheço os buracos daqui. Foi na Luanda, tem uma capela, chamava velho José Vitorino. Ele já bem velho. E desejava muito que lá tivesse bem da missa no domingo. Juntava muita gente lá, mas não tinha um padre para celebrar. Era mais difícil, hoje é mais fácil. Mas para chegar lá na capela, tem que passar um riacho. É outro problema. Não havia ponte. O inverno muito forte, não dava passagem. E ele então ofereceu terreno para construir a minha escola, uma telha d'água vir direto das fontes que ele tinha, possuía, ele tinha um engenho. Funcionava o engenho lá perto. Se eu fosse morar, ele passava escritura para eu me estabelecer lá. Mas eu consultei um colega meu, que já tinha mais ou menos uns 4 ou 5 anos, morava aqui no Crato e era reitor do seminário, queria sair do seminário São José. Eu não suportava mais ficar em estabelecimento fechado. Saía, passear, tudo, tinha férias, mas não suportava mais. E o Crato era muito atrasado desse tempo. Até o transporte para esse lado de cá era precário. Era um micro-ônibus superlotado no tempo de aula. A maior parte dos estudantes, e quando chegava na segunda-feira, impossível a gente arranjar um lugar para sentar. Com toda essa dificuldade, aí ele olhou o terreno, tudo, disse, não, é um presente muito grande, mas ao mesmo tempo é um presente grego. Você não tem transporte para
para você dar aula lá na cidade do colégio estadual, em tempo de inverno, porque não tinha asfalto, toda a estrada era de barro. E o que que acontece? Nada feito. Até que final, essa casa aqui, o caixão era todo de alvenaria. E foi bem edificado sobre um lajão de pedra lateral. Portanto, muito bem segura a casa. Ele era o dono da casa, era coletor, que tinha uma cancela aqui, que aqui é a estrada que vai para Pernambuco e várias cidades aí do interior, em Pernambuco e era muito transitado e muito movimentado, como ainda hoje é. E essa cancela era aqui, na frente desta casa. Não sei porquê, não sei a origem da discórdia que houve do coletor com um dos feirantes. Andou perto de haver morte. Aí denunciaram a fazenda, cortaram a explicação onde havia a cobrança de imposto, de passagem de um território para outro. E ele já tinha feito já o caixão da casa, que era de taipa, passou a ser de alvenaria. Mas muito bem, o piso era mosaico, não tinha nesse tempo tinha cerâmica, era mosaico. Ainda existe lá embaixo. Mosaico muito bom. Ele era caprichoso, ia fazer uma casa mesmo para valer. Cavou um cacimbão ali atrás, deu água, com muita facilidade. Mas ele ficou desgostoso, porque houve essa questão de cancela e perigo de morte. Ele foi se transferiu. Quer dizer, a fazenda transferiu para a cidade. E botou na rádio que estava à disposição lá dentro. Aí eu vim, olhei, gostei, achei que aqui era um ponto mais estratégico para poder fazer a escola. O micro-ônibus parava mais um pouco ali na frente. Mas não tinha asfalto. O inverno sempre impedia do ônibus chegar até aqui em cima. A subida, esses trechos que é todo tempo de subir para cá, era intransitável. Eu já tinha chegado de noite, dando aula lá na cidade, todo enlameado. Por causa do inverno. Mas consegui. Embora que ele não quis vender da maneira que eu queria comprar. Da metade do preço e parceladamente o resto. Mas ele não aceitou. Que queria, ele tinha razão que ele não tinha dinheiro para gastar na reconstrução da casa dele, nada feito. E o tempo passando. Eu na casa alheia. E eu dando já
O dono não, a diretora geral disse que eu podia morar toda a vida. Mas eu não queria, nem traiçoeira, ela se arranjar em casa de ninguém, queria da minha. E eu tinha outra ideal, eu queria fazer uma escola rural, né? Porque a gente para aqui mesmo no Crato, não, aqui já tem escola de música. O Crato não aguentava mais. Sim. O Crato era pequeno nesse tempo. Agora desenvolveu mais. Mas sabe o que o Crato está desenvolvendo agora? Por causa do Juazeiro. É um reflexo, está vendo? Onde foi que o senhor aprendeu a tocar piano? Em casa. Meu pai foi aluno do padre Joaquim Sotter de Alencar. Os dois irmãos, Sotter, Joaquim e Vicente. O Joaquim adoeceu, ele era professor de seminário. Ele adoeceu e o médico disse, ó, o senhor tem que procurar um clima estável. O Crato tem um clima estável. É muito variado. Tem muita água. E para quem sofre de asma, não serve para morar dentro da cidade do Crato. Nem mesmo do seminário. Aí ele foi procurar uma cidade mais próxima do Crato, que era daquele... Cidade não, uma vila mais próxima. Foi o que será hoje Farias Brito, né? Eles se estabeleceram lá, mas não ficar sem fazer nada. Era um professor ilustre, muito competente. Ele conseguiu fazer uma pequena escola para jovens, rapazes e moças que quisessem aprender gratuitamente. Aí meu pai aproveitou e foi o único que perseverou. E como ele aprendeu rápido, ajudar a missa, e tinha a veia musical, me entregou a meu pai para estudar. O harmônio era pequeno, ainda alcancei ainda. E toquei muito este harmônio quando era menino. Vim da França. Brasil não fabricava nenhum instrumento. Na época do começo do século XX, não tinha instrumento. Só no fim do século XX foi que abriu uma casa, uma fábrica no Rio Grande do Sul. Mas não se comparava com as... Nem piano, nem harmônio, não tinha comparação com a fábrica de feito da Europa, esses instrumentos. Esse instrumento é a imitação de um grande órgão. É uma miniatura, o harmônio, mas que pode imitar perfeitamente um pequeno órgão. E foi aí que meu pai sabia já francês, que ele ensinava francês, latim, grego, esse padre. Lá no Ipariazeto, que chamava. Foi muito que aproveitou. Ele aproveitou tanto meu pai que quando foi para fazer o vestibular para a farmácia, mediante o decreto do governo,
quem não tivesse a formatura de faculdade não podia ter farmácia. Nem podia ser dono da farmácia e nem ter capacidade de despachar remédios. A gente foi fazer a faculdade. E o que ele aprendeu do padre, passa por si. E aqui estou contando a história. Sim. Padre, diga. E essas pessoas que o senhor falou do piano, quem são? Que quando o senhor chegou aqui, o pessoal já tinha o piano. Aí, quando eu cheguei aqui, essa, a filha de Zé Pinheiro, que é irmã de Fabíola Pinheiro, Fabíola ainda existe, a irmã dela. E acho que o piano ainda existe aí. Porque o Sábio Pinheiro tinha sido seminarista, gostava muito de música, não tocou não. Mas comprou o piano para a filha dela e a filha dela aprendeu. Mas ela faleceu num desastre de carro em Brasília. Mas o piano está aí, que eu já vi. Eu já toquei até desse piano. Agora faz tempo que eu toquei. Rapaz, mais ou menos, a escola foi fundada aqui em 67. É, já, rapaz, e ela morreu, mas ainda tocou no piano que velho que eu tinha conseguido, das irmãs Santa Teresa. Ela me deu um piano, eu acho que o piano ainda está aí. É. E quem é mais que tinha piano aqui? E tem lá no Grangeiro. Grangeiro não. Aqui perto é o sítio, chama-se do doutor, do médico, doutor Pérez. Doutor Pérez. Ele foi deputado federal, melhorou muito o prato. De acordo com a sociedade que fizeram os médicos do Crato, para ter um hospital que não tinha. Morria muita gente amigo porque não tinha hospital. O Crato não tinha hospital. E ele conseguiu, como deputado, de arranjar verba. E ele, quando ele morreu, ele teve a felicidade de contemplar a obra que ele. Ele foi várias vezes eleito deputado, justamente porque ele era rico. E a riqueza dele sustentava a família toda. Ele tinha família grande. Ele, o filho dele era escapou da memória. Era um médico também muito inteligente. Ele teve um médico, um agrônomo, um filho agrônomo, professora, e fez uma casa ideal bem aqui perto. Não dá nem uma légua, não. Nem uma légua, é perto. E o seminário tinha piano? Ele e a filha dele tocava piano, e eu conheci o piano. Mas acho que agora só tem o resto. Porque ela não está mais morando ali, o marido já faleceu, e eu perguntei, me diga uma coisa, quem estava tomando conta da casa lá. Está encostado, padre. Acho que o cupim já comeu um bocado da madeira. Que encostou na parede da cupim. Eu tinha um armônio velho. Quando eu cheguei, a casa era de taipa aqui, eu encostei o armônio na parede. O que que acontece? Cupim comeu. No seminário tinha piano? Não, tinha armônio. Muito bom. Vim direto da França. Muito bom. Inaugurou.
Foi meu irmão, que já apareceu. Ele tocava harmônio. Muito bem, melhor do que eu. E quem é mais que o senhor lembra aqui que tinha piano, quando o senhor chegou? Não, só essas duas pessoas? Os mais antigos que eu tive conhecimento. Esse piano. Mas já descobri, mas já foi muito depois que eu cheguei aqui. Lá no Grangeiro, pode estar constando no Grangeiro, tem mais pessoas que têm piano. Ó. Mas tudo antigo. Aí depois que eu cheguei aqui, o vizinho comprou um piano também. Não era tão caro. Agora não é piano importado, é piano nacional. Não é muito seguro, não. Agora esses, o daqui perto, e desse aqui do sítio, que fica mais adiante aqui, quase um alemão, era legitimamente alemão. Muito bom. Nesses clubes aqui do Crato, tinha piano? Não, no Crato tinha piano. Na escola atual, que eles chamam de Crato, eu tenho piano. Ó. Tem mais de um, tem uns dois ou três. Que é o único instrumento que ensina lá é piano. Lá mais é um canto coral de criança. O senhor ouviu falar na Branca Bilhar? Já. Pois essa Branca Bilhar é pouco mês da cultura musical do Crato. Tem até uma rua que é esse nome. Mas ele desce, passa lá por essa rua. Aí entra na Praça da Sé. É Branca de Lá aquela rua. O senhor teve contato com ela, não, né? Não cheguei, não. Eu só vim morar no Crato, eu comecei a conhecer o Crato em 1937. Mas morar definitivo foi em 1948. Sou cratense, mas de direito. De nascimento eu sou de Açaré. Sou sertanejo. O senhor conheceu uma pessoa chamada Arnaldo Salpeter? Conheci. Ele era um refugiado da Grande Guerra, da última guerra. A última guerra mundial, né? Foi em 1939. Eu sei que eles esbarrou por aqui. Ele tocava piano. Não como profissional. Ele ensinava o princípio de como começar a tocar. Ele era mais violinista. Tocava muito bem violino. Aí ele fez um grupo. Conheci bem. O grupo dele era muito bem selecionado. Ele no violino, uns bons sanfoneiros, não me lembro o nome dos sanfoneiros, não. E o violinista. Era um trio Salpeter. Esse eu conheci bem. Tive contato com ele.
Mas era um dos que fugiram da guerra. Não era alemão, não. Ele sabia alemão, mas ele era polaco. Ele morava onde? Morava bem no centro da cidade. Queijadinha, no Crato, uma sociedade de cultura artística. Com a chegada dele, deu um avanço muito grande. Colocaram ele como diretor artístico da entidade. Aí desenvolveu bem. As filhas de Dona Pia Cabral, quase todos eram artistas, né? Tocavam violão e tinha piano na casa dela. Era bem na rua Dom Quintino. E elas, com a saída do Salpeta, que ele não ficou muito tempo no Crato, não. Ele foi contratado para tocar em bar de luxo lá em Fortaleza. E de lá para ele morrer e não voltou mais. Mas conheci bem. Tinha algum pianista assim profissional que andou por aqui, que tocava, dava aula? Não, tinha. Depois que o Salpeter chegou, há muita gente, muitos procuraram aprender piano e comprar piano. Tinha várias casas já no Prato. Antes eu vim para cá, para o Pé da Serra, tinha vários. Ainda hoje tem, por exemplo, o nome dela é Sandra. Sandra, ela não é nem casada. Ela ainda é funcionária do Banco do Brasil. Sandra Alencar, pronto, o nome dela é Sandra Alencar, filho de José Alencar, parece que é José Alencar. Mas ele era de, sabe da onde? Não era daqui do Crato mesmo. A origem dele era Biexu, Pernambuco, José Alencar lá de Biexu. O nome dele era, se não me engano, era José Alencar. E a filha dele, Sandra, desde pequena ela tinha vontade de aprender música. E aprendeu. Se eu não me engano, ela deve ter sido aluna do mestre Salpeter. Fiquei, porque eu conheci muito criança. E ela tem um bom piano, porque eu toquei no piano dela, uma maravilha. Mas ela não dá o piano para todo mundo tocar, não. É bem conservado. Agora não sei a marca, não. E aqui na Solibel, esses pianos começaram aqui a chegar quando? Eu consegui o piano das irmãs Santa Teresa. Ela tinha dois pianos. Aí quando eu fundei a escola aqui, fiquei catando no Crato e em alguma cidade que tinha comércio de escola de música, não organizado, escola assim, à vontade, sem ser organizada a escola. Sei que um dos pianos, eu falei lá com a diretora, estava encostado. Eu disse, não encoste na parede, se encostar o cupim come. Aí ela disse, não, padre,
Eu já estou com vontade ou de vender ou dar o piano. Porque não tem mais ninguém que toque, as irmãs não querem tocar, não querem aprender. Não queriam tocar, elas queriam aprender, porque é muito difícil o piano. É bom começando de criança. Dörner é a marca mais afamada da Alemanha. É o melhor para o piano. Porque eu já tenho pedido tudo para aprender, e os que aprenderam, pelejaram para quebrar, mas não quebraram. E o menino daqui, grosseiros, que o menino daqui não era menino grande, não, de mão finas, não. De trabalhar do campo. Era agricultor, filho de agricultor. Não era instrumento de corda que ele trabalhava na Unice, era instrumento cabo de madeira do duro, a foice, o machado, a enxó, picareta, tudo isso. Era os instrumentos dos meninos daqui. E eu só dava mais aula de noite. Durante o dia eu estava trabalhando. No dia só do sábado para o domingo. O outro cumpriu com o meu. Aí para não cumprir com o meu, aí me deram isso para a escola. Que ainda hoje está aí. E o outro piano? É a mesma marca. Ela tinha dois pianos bons. Desde. E depois desses dois, chegou algum outro piano? Ah, eu fui descobrindo aos poucos. Aqui, esses dois aqui, tinha também de casa particular. Na Praça Siqueira Campos, tinha uma senhora que tocava piano. Ela tocava bem. Hoje, no Crato, só não sei quantos pianos tem, porque eu nunca morei no Crato. Morei no seminário. Do seminário passei para aqui de pé na serra. Desses alunos seus, quem foi o aluno que se tornou pianista? Não tem aluno. Tem um que vai fazer o mestrado e vai concluir o seu curso na França. Ah, meus olhos estão andando. Criaram terra. Criaram asa. Agora é asa. Estão voando para o exterior. França, Bélgica, Espanha. Mas principalmente a França. Porque já teve professor aqui que vem para dar o curso. Quando dá certo, que chama-se um concerto, é festival, quase todo ano tem um festival, a escola faz. Promove o festival. É o Cordas Ágil, né? É, já conhece. Já vim aqui. Pronto. Então tem um professor que já veio mais de uma vez e já levou dois ou três para ter um curso rápido. E aqui no Crato, o senhor lembra de ter concerto de piano, pessoas que vinham fazer apresentações musicais de fora, que não moravam aqui, mas vinham fazer apresentações? Não, o que está atualmente, este vai ser, futuramente, o maestro, o professor, preparado para piano. É um jovem gaudino. Ele é um...
o mais cotado. Toca bem, já toca muito bem. Que a técnica do piano não é como do órgão. O órgão é mais fácil. Você desliza o dedo e o piano, ó, é pilotando os dedos. Porque é martelado. O som é batendo na tecla. E o órgão não. É acionado o ar. E quando pisa, quando se aperta, toca logo. Porque se apertando, o ar faz vibrar as palhetas. Então, agora, sempre a técnica, tanto em um instrumento como o outro, exige muita agilidade, muita técnica. Não há dúvida nenhuma. Eu, para aprender dentro do órgão, não aprendi logo em casa tudo, não. Só apenas mexia. Dava som, acompanhava e tudo, mas não era com a técnica. Tem que estudar a técnica do teclado. Não é fácil, não. É um dos instrumentos mais difíceis. Piano, violão e violino, esses três. Muito difícil. Eu desisti logo do violão. Todo mundo é vontade aqui da escola. Eu só quero aprender violão. E eu não tenho nenhum violonista formado. E nem toca. Eu mesmo tentei, mas eu tive tempo de aprender, mas o meu irmão chegou a aprender o violão. Porque o violão é difícil, você tem mexer nas cordas de uma maneira que faz a melodia e o acompanhamento simultaneamente. Ah, não é fácil não. Muito difícil. Agora meu irmão aprendeu, os dois irmãos. Faz melodia e toca. Ele pode dar um concerto de violão. E é bonito, muito bonito. Muito suave, se botar energia, dá forte. É quase um piano. É imitando um piano. Quem é que dava aula de música com o senhor aqui? A maior parte só era eu mesmo. Então, você encontrei aqui um menino, todos tocavam instrumento. Mas instrumento foi, machado. É um instrumento dele. Eu tinha que saber um bocado de coisa. Para ensinar no colégio estadual, que era a minha roça. Era o meu ordenado mensal para manter. Eu tive que fazer um curso de cantos em Fortaleza durante um mês e meio. Deixar tudo aqui para passar lá um mês. Agora eu fiz, eu tinha uma irmã morando lá, a despesa ficou com... Ela já não tinha despesa de hospedagem. Mas um mês inteirinho. Para ser professor de canto orfeônico, que era obrigatório. Hoje pode ser obrigatório, mas está muito relaxado. Mas ele tinha que saber muita coisa. Não era obrigado a saber instrumento, não.
O instrumento era a voz. Pois é. Pois é. Foi uma luta. Mas eu venci até agora, porque veio doença de todo jeito, eu reagi das doenças. Paraty, AVC, e agora a velhice, terceira. Não, a velhice não é propriamente doença, não. É o fim da vida. Mas não tenho mais vontade de fazer outra coisa, não. A não ser escrever. Bom, enquanto tiver a vista, vai escrever. E eu ia perdendo a vista, com a catarata. Mas ainda deu tempo. Aos 92 anos eu fiz a operação. Mas eu tirei a prova. Os médicos lá de Fortaleza podem ter. Sandra, essa que eu falei do piano, ela estava quase cega. Aí eu perguntei, só como foi que você ficou boa? Aí deu o nome do professor que operou a vista dela, lá em Fortaleza. Aí você me dá que eu vou fazer também o exame. Ela toca piano, né? E é do tempo do mestre Paulo Salpeta. Ela toca bem, direitinho. Mas só toca aquilo que ela aprendeu. Sim. Acho que ela não toca decorado. Mas ela tem um piano muito bom. Funcionário do Banco do Brasil. E eu perguntei, ela ainda é funcionário. Mas o piano dela é bom, novo, bonito, afinado. Ela tem um zelo grande pelo piano. E não casou. Ela sempre vem assistir nossos concertos aqui em cima da... O senhor ainda toca? Não, só toco o harmônio, ou o teclado. Hoje não diz harmônio, o teclado. Só. Agora não costumo tocar só não. Eu tenho um menino que vem exercitar o violino. Aí eu disse, pronto, agora... Vamos fazer a terapia. Aí lá no meu quarto, bora. A filha, tudo, bota o teclado, tudo pronto, chega lá, tocar. Aí ele acompanha tudo que eu toco, ele toca. Esse já teve na França. Tem muita capacidade. Você sabia que a música é uma terapia? Sim. E muito. São poucos médicos que sabem disso. A não ser quatro que estudaram, médicos que estudaram aqui. Doutor Orestes, doutor... Ricardo, aquele que morava lá, que o nome escapou, o nome dele. Que ficava bem perto da exposição do crato. Praticamente vai subindo, era. Eu não estou bem lembrado o nome dele. Ele comprou um piano. Foi? Ficou entusiasmado pelo piano. Ele foi. Sabe que ele foi assistir concerto, sabe onde? Na Inglaterra, de piano. Tem dinheiro, né? Eu passei tudo. Mas sabe que ele tocava, chegou a aprender. Ele não sabia nem mexer, eu expliquei, mas como ele tinha um gosto, um prazer não, muito grande, aprender a tocar piano. Aí eu perguntava à mulher dele, a senhora agora tem um pianista em casa,
se deliciando ouvindo o seu marido tocando piano. Nada, padre. Ele, o piano fica num quarto e ele fecha. Não quer que ninguém assista ele tocando piano. O senhor está escrevendo o quê? Sobre o Patrício. Só a espiritualidade dele. Que eu tive muita. Tinha uma pessoa aí, era. O nome dele era. É dos Pinheiros. Ah, pai da moça que comprou, que tocava piano. Ele foi seminarista e chegava aqui e dizia: opa, eu tenho um violino que é do Padre Cícero. E eu disse: Padre Cícero não tocava nenhum instrumento, não. Não, mas ele tinha um violino. Aí foi que eu descobri que o Padre Cícero recebia de presente tudo que o povo dava. Embora que eu descobri, através do estudo sobre o Padre Cícero, para poder escrever, que eu não cheguei a conhecer. Dava para conhecer. Porque ele morreu em 1934. Mas ele não estava aqui. Estava em São Paulo estudando. E quando eu voltei para continuar o estudo em Fortaleza, já foi em 1937. Ele já tinha morrido. Eu tinha uma vontade de conhecer. Mas ele não tocou nem um instrumento. Nem era bom, bem, não era bem, como é que se diz, afinado o Padre Cícero. É tanto que as notas dele do curso, lá em Fortaleza, eu tinha umas notas. E quando chegava no canto, a nota era baixa. O resto, aí ele tinha capacidade. Filosofia, teologia, sociologia, as histórias universal, particular, história da igreja, ele sabia profundamente. A botânica. Ele descobriu na botânica vários tipos de remédios. E que o Instituto do Botânico que devia aproveitar esse estudo que o Padre Cícero fez sobre a botânica. Ele curou a mãe de um médico muito célebre aqui do Cariri, Leão Sampaio, já vim falar dele. Pois é, a mãe dele adoeceu, a mãe do doutor Leão Sampaio. Meu pai conheceu bem, se receitou até com ele. E eu perguntei, quem acha? Ele disse, era bom médico. E meu pai conhecia, porque era farmacêutico. Mas foi lá fazer uma consulta. No entanto, quem curou foi a mãe do grande médico daqui da zona, que ele era conhecido. Lá em São Paulo já era conhecido o nome dele, doutor Leão Sampaio. Pois bem, pois só foi. O Padre Cícero chegar e olhou para ela e disse, mas doutor, não conseguiu não. Pois eu não vou saber se eu consigo. Mas vamos fazer. Aí passou a receita para a família fazer a beberagem, a meizinha, como se chamava naquele tempo. Ficou bom. Ele só foi só. A mãe do doutor Leão Sampaio. A
filha do doutor Belém, outro médico. E ele fez um ajuntamento, 3 médicos, para descobrir qual era o remédio para a nefrite que tinha a filha dele, estava se acabando. A nefrite é uma doença que dá nos rins, que vai consumindo lentamente. Era o doutor Figueiredo, o doutor Belém e mais outro médico, 3 médicos. O Patrício já tinha morrido. E uma empregada da casa do Patrício num sonho com o Patrício disse, olha, diga aos médicos que manda um fulano de tal em cima da serra do Ararite e pega a folha da congonha e a folha do ipê, faça já 2 folhas um chá e dê para ela beber 3 vezes por dia. E a menina ficou boa. Está vendo? Ele tinha um conhecimento da botânica acima de muitos médicos, que o médico era obrigado a estudar, que eu já peguei no livro de medicina do médico, é um livro tão grosso, acho que eles têm preguiça de ler. Só pode ser.